Now, next up is a very, very special individual. And I think one of the things, there were a couple of conversations going on about, you know, I've started a business and it's getting tough and what do I do? And I think this man is an extraordinary example of how you can work for years and years and years and years for something. And when you are this close to achieving it, fate intervenes and suddenly what you've been working for your whole life doesn't happen. So we welcome a man who not only has had an incredible career as a marathon runner, but that career is marked with one of the most famous incidents that's actually happened in the Olympic Games, when he was attacked whilst leading the marathon at the Athens Olympics. Let's just look at a film to sort of set the scene so you know, those of you who haven't seen what happened, exactly what happened. If we can run that film, please. Tell you what, if you keep looking back, it's a bit scary because there's so many good runners at the front of that pack. I mean, that's a posse chasing, isn't it? That is a really good group of runners. Great experience, highly motivated. You can bet within that 20, there would be the odd one who's not feeling very well. We don't know it, but there'd be more than one that would be thinking, this is not going how I wanted it to be going. Not out of it, but, gee, you've got Tilip de Lima. Just avoided something there. In fact, Turkac's really dropped off here. Gee, what's happened here? De Lima's got mixed up with a bike part. This is amazing. You could see he's hurt his leg. You could see him indigo, but the cameraman went off. He cannot believe this. Have a look at this. I hope we see the replay. Just when they went off him, you could see that he was in trouble. Someone's crashed into him by the look of it. He's in pain. He's also absolutely ropeable. Now, here we go. Oh, there's a demonstrator. Isn't this? This is unbelievable. That is crazy. I mean, that's just atrocious. Well, there's been so much talked about security coming into Athens. I mean, that is just the worst thing I think I've ever seen at the Olympic Games in terms of sportsmanship to happen to somebody. That is just deplorable. This poor man has run his guts out. So despite that incident, he went on to win the bronze medal, but he was actually on for a certain gold. But that hasn't actually changed the way he's looked at life, and we're absolutely delighted to welcome Vanderai Corera de Lima. Now, Vanderlei is going to make a presentation for you to tell his story in his own words with his translator, and then we're going to have a conversation with him. So, Vanderlei, over to you guys. Good morning. Bom dia. Para mim, não é tão normal estar aqui diante de todos vocês. É fantástico poder conviver, trocar experiências com vocês. To me, it isn't so normal to be in front of all of you, and it's a fantastic experience to be here exchanging these experiences. Poder ouvir histórias de pessoas que em seus países têm problemas com a guerra, conflitos religiosos, e que em meu país o maior problema que nós temos é a desigualdade social. And to be in front of you to hear all your stories from your countries where you have wars and corruption, but in my country we also have our problems, and the main one of them is social inequality. Sou filho de uma família bastante humilde, e que a maior herança que meus pais me deram foram a minha educação. I come from a very simple family, and the biggest heritage that I received from my parents was education. Comecei a praticar o esporte por necessidade, e para mim uma grande oportunidade para mim transformar a minha vida. I began practicing sport out of necessity, and it was a great opportunity to change my life around. E
o esporte para mim acabou fazendo com que eu pudesse ter uma visão de que era possível transformar a minha vida. And in the end, sport has given me a vision and a perception that I can transform my life. E que quando comecei a praticar o esporte, o meu primeiro pensamento era poder viajar, conhecer novos lugares, e ter uma experiência diferente. And when I began practicing sport, my first thought was that I would be able to travel and then I would be able to see new things and get new experiences. E foi a partir desses momentos que eu comecei a enxergar que era possível vencer na vida. And it was from that moment on that I began to see that it is possible to win and succeed in life. E uma situação que teria que provar para mim mesmo que eu era capaz. And a situation where I had to prove to myself that yes, I was capable. E depois para aquelas pessoas também que elas pudessem acreditar em mim. Mas no começo ninguém acreditou que era possível. And also to show to everybody else that they could also believe in me, because at first nobody else did. E tive muitas dificuldades, os obstáculos foram enormes, mas a cada momento, a cada passo que eu segui adiante, para mim já era uma grande vitória. I had many challenges and the obstacles were very great, but each time I conquered one of them, I kept getting hope and energy to keep going. E que a minha pequena medalha que eu ganhei no início da minha carreira acabou transformando a minha vida como um todo. And the first small medal that I won at the beginning of my career was enough to transform everything and keep me going. Que vendo era algo tão pequeno, mas que muito grandioso naquele momento para a minha vida. When I look back to it, it was something really small, but to me it meant something very great in my life. Lembro que em 84, nos Jogos Olímpicos de Los Angeles, quando Joaquim Cruz ganhou a medalha de ouro para o Brasil. In 84, in the Los Angeles Olympic Games, when Joaquim Cruz won the medal for Brazil. Aquela imagem foi muito importante para mim. Ali eu comecei a seguir o exemplo e um dia poder sonhar de estar presente em uma Olimpíada. That image was very important to me, and from then on I began to dream about one day also being there. Sei que não era tão fácil chegar a um Jogos Olímpicos. E toda a minha trajetória para chegar naquela situação me fizeram uma pessoa diferente na maneira de ser, reagir e conduzir a minha vida. I know it's not easy to get into the Olympic Games, and all the preparation that went into to get to there made me a completely different person, made me see in another way and think in another way. A minha carreira como esportista não foram somente de vitórias, e que as derrotas fizeram parte da minha vida. My career as an athlete wasn't made up just of victories. I've had a lot of failures, but they were what motivated me to keep trying, to keep going. E que nas derrotas, muitas vezes, eu aprendia muito mais do que nas próprias vitórias. In my defeat, I have actually learned much more than I have from my victories. E que, sendo assim, aprendi a direcionar a minha vida buscando as coisas positivas. And in this way, I have learned to direct my life, always seeking the positive in it. E que poder representar o meu país, poder representar o esporte, é algo que, olhando para trás, eu vejo que tudo valeu a pena. And to be able to represent my country and to be able to represent sport, when I look back at it all, I see that it's all worth it. E vejo que muitas vezes no meu país nós temos grandes exemplos. Nós somos muito carentes de exemplos positivos. E nós esportistas no Brasil acabamos sendo uma grande referência para muitas pessoas. In my country, I see that we have some great examples in the world, but we lack a lot of examples like this. But the few ones that we have, we see that they serve as a great image to the world. E sendo assim, eu sei do meu compromisso e
tenho um trabalho no Brasil com uma instituição, Instituto Vanderlei Cordeiro de Lima. So, in this way, I understand my commitment to my country in generating more of these examples, and because of that, I have an institute called Instituto Vanderlei de Lima. Porque o mais importante para mim não são as medalhas e nem os troféus que eu ganhei ao longo da minha carreira. Because to me, what matters most aren't even the medals or all of the victories that I've had in my career. E sim o reconhecimento que eu tenho aqui hoje, principalmente de poder estar diante de todos vocês para contar um pouquinho da minha história. But the acknowledgement that I've had and the opportunity to now be able to be in front of you sharing my story and inspiring. E eu vejo o quanto que o esporte é importante para transformar a vida das pessoas. And I see just how great sport is to transform other people's lives. E nesse momento, o meu maior compromisso é, através da minha instituição, é poder também contribuir para aquelas crianças menos favorecidas do meu país. And right now, my commitment through my institution is to inspire and to allow other children with humble backgrounds to also have the same opportunity that I have in my country. Que alguns jovens que fazem parte do meu projeto possa ter... Sorry. Emocionado. Sorry. Que alguns jovens, assim como eu, pode também ter essa experiência. So that other young people like myself can also have this experience someday. Thank you. Thank you. Come on down. What about that? A wonderful story, a real, real hero. So now I'm going to put a couple of questions to Vandalay, and maybe I thought it would be nice if Vandalay would agree. If a couple of the Brazilian delegates wanted to go to the mic, and maybe you could put a couple of questions to this great hero. Would that be good? Yeah? Oh. Ah, tá. Só poder falar que eu jamais eu poderia imaginar que eu pudesse estar aqui com todos vocês. Just wanted to say that I would never have imagined possible that I would be here in front of all of you people. But Vandalay, for us, you should be here, because for me this is a real hero. You know that one of the inspirations for One Young World is the Olympic Games. And I was in that street in Athens waiting for Vandalay to come past. And we were listening on the radio. And everything they were telling us was that he's certain for the gold medal, he's way out front. And, you know, the question is who in the following pack is going to be second or third. And all of a sudden he wasn't there. And we were going, where is this guy? But here's the incredible thing about this man. What happened to him? I mean, as a sportsman, I can't imagine the shock and the anger and the pain. But I heard you recently talking about how you felt about the man who did that. Atenas era meu terceiro Jogos Olímpicos e não somente ter o sonho de estar na Olimpíada, mas também viver meu grande momento de um dia poder ganhar uma medalha olímpica. Athens was my third Olympic game, so I was not only living the dream to be in the Olympics, but also the dream to actually get a gold medal someday. E que a vontade de estar ali, de realizar o meu sonho, foi maior do que a decepção de não ter ganho a medalha de ouro. So my desire to be there and to actually be fighting for my dream was much bigger than the disappointment I had of not getting gold. Mesmo que talvez não tivesse ganho a medalha de bronze, eu tenho certeza que o meu comportamento e a minha alegria teriam sido a mesma. So even with the bronze, I'm absolutely sure that my behavior and my reaction would have been the same. I just
I just think this is just such an inspiring and wonderful story. Vandalai, you're a marathon runner. And we have heard over the last couple of days, several of the counselors, many people have come up and said, you have to start somewhere. Keep going. Hans was saying to the delegate from Turkey yesterday with that terrible story about his dad, Hans was saying, every day, keep going. What is this big heart and spirit that makes a marathon runner, makes a man forgive and do this fantastic work in his foundation? What's in that heart? Ela falou que a gente tem, durante esse congresso, a gente tem falado muito com as pessoas que elas precisam continuar indo e não desistir. E o que está então dentro do coração desse maratonista que perdoa e que continua e que segue? Aquilo que aconteceu comigo em Atenas talvez tenha sido um de muitos obstáculos que eu encontrei ao longo da minha vida. What happened to me in Athens was only one of the many obstacles that I've had in my life. E que a cada passo que eu dei adiante, para mim já era uma grande vitória. So, taking each step every day was already a victory. Quando tem um propósito de vida, eu acho que por mais que a gente encontre as dificuldades, a gente ainda tem que acreditar e continuar lutando. I think when you have purpose in your life, even if you do meet challenge, that doesn't matter. You just have to keep going to that purpose. E esse espírito, eu também acredito que a educação que eu recebi dos meus pais e meus pais religiosos me contribuíram muito para que eu também tivesse esse comportamento. And part of my spirit comes from the education that I received from my father, from my parents, which are religious, and that also kept me going through that time. Que cada de nós temos uma história para contar. E se nós estamos aqui, é que há algum propósito muito grande que Deus nos colocou nesse lugar para seguir esse propósito. I think each one of us has a story to tell. So if we were here, it's because God put us here to tell that story and to live that purpose. E assim seguimos e continuamos a buscar os nossos objetivos. And in that way, we keep going, fighting for our goals. You just are such a hero. I wanted to ask you, as a real hero for your country, you were talking about where your country is today. What do you think the next few years bring with the Olympics and the World Cup coming to Rio? What is the social impact you hope to see for Brazil? Como herói para o seu país, qual que você acha que é o impacto social que vai vir dos Jogos Olímpicos? O que você espera para o futuro? Primeiro, eu não me considero um herói. E estive com pessoas muito importantes, mundialmente importantes, neste evento. First of all, I don't consider myself a hero, and I've been with many very important people in this event. E que minha vida é uma vida muito simples. No mesmo momento que eu estou com pessoas importantes, quando voltar ao Brasil, eu voltar com pessoas simples, mas que para mim também é importante. And my life is very simple, so when I go back to Brazil, I'm not going to be around such grand people, but the simple people of my life, which to me matter a lot and are very important. E que esses grandes eventos que vai acontecer no meu país, espero que venha realmente fazer que a gente tenha uma grande transformação, principalmente social e educacional. And so with these big events coming to my country, what I really hope is that it will actually have some sort of transformation around that, both socially but also in terms of education. Eu sei das grandes dificuldades do meu país e também sei que esse momento de transformação, ele não evolui tão rápido. Vai ser um processo muito lento para nós. I understand the great difficulties of my country, and I know that this evolving process will not come slow. It's going to take many years to come. Por isso que sempre acredito que o Brasil ainda pode ser um país ainda melhor. And that is why I always believe that, yes, Brazil can still be a better country. And it's a great country. It really is. Okay. Are those Brazilian delegates there? Yay.
Sweetheart, why don't you ask your questions in Portuguese, and then we'll have the translation into English. We'll do it the other way, but it's an honor for you to speak to this man who really is a hero. Sweetheart, what's your name? It's Tatiana. I'm from São Paulo, Brazil. So now switching to Portuguese. Okay. Oi, Vanderlande, é muito, muito bom ter você aqui. É uma inspiração para a gente também. E a minha pergunta, são duas, um pouco relacionadas. Uma é, alguma coisa te inspirou na vida para ver que você podia ter uma realidade diferente da que você tinha e que você podia mudar? Eu queria entender um pouco quem te inspirou e como é que a gente pode inspirar outras pessoas. E minha segunda pergunta, que eu acho que é a mais importante, é você com certeza encontrou muitas dificuldades em seguir uma carreira de esportista. Muitos jovens vão encontrar também. Se você tivesse que fazer um pedido para os delegates que são do Brasil para voltar para o nosso país e mudar alguma coisa, para fazer o caminho mais fácil para os seus alunos ou participantes do seu projeto, que coisa seria essa que você acha que tem que mudar? Translating. So the first question is, you're an inspiration to all of us. So I would like to know what and who inspired you. And the second question is, I understand that the life of an athlete is very challenging. So I would like to know what advice you could give, or what could we take back to our country to incentivize all the children, other children, especially those from your institute, to overcome those challenges. E se você tivesse que fazer um pedido para as pessoas que estão aqui para voltar? And if you had to ask for one thing for the people who are here to take that back with you? Okay. Vanderlei? O que me motivou a ser atleta é basicamente a necessidade. E eu vejo da onde que eu saí e aonde que eu cheguei. Então não tinha nada que perder, na verdade somente a buscar, acreditar em mim. What drove me to become an athlete was the need to do it. I didn't have anything to go from, and I didn't have anywhere to go to, so that kept me going. E por ser de uma família bastante humilde, comecei a trabalhar no campo já desde os 8 anos de idade. And coming from a very simple family, I started working in the field by 8 years of age. Então, qualquer coisa que eu conseguisse além disso, para mim já era algo muito importante na minha vida. So anything that I could get beyond that was already very important to me in my life. Por isso que eu vejo a importância das referências para as pessoas. E o que me inspirou a ser o atleta foi os exemplos como Joaquim Cruz, atletas campeão olímpico, que fizeram também acreditar que era possível. And so what I see that is very important in athlete's life is the references that you have. For example, to me, Joaquim Cruz was very important in seeing that example and setting that standard. E que a minha vida, comparando a vida daquelas crianças que frequentam o meu projeto, não é nada diferente. And my life compared to that of the children that go to my institute isn't very different. Quero que elas acreditem que também é possível. Se eu transformei a minha história, elas também podem. And I want them to believe that it is possible for them too. If I transform my life, then they can do the same. And we've got more. Eu vejo que se pudesse passar uma mensagem para quem a gente pudesse transmitir adiante, é que se a gente pudesse olhar um pouco mais para a nossa educação e que a gente pudesse oportunizar mais para aquelas pessoas menos favorecidas, eu acho que já seria algo que poderia transformar a vida de muitas pessoas no Brasil. And what I see is that if we could give a little bit more importance to education and to using that to transform other people's lives, I think we could have a huge transformation in Brazil. Fantastic. Obrigado. What's your name, sweetheart? Cynthia, from Brazil too, and also from São Paulo. Bom dia, Vanderlei. Na verdade, eu fico muito feliz de te receber aqui. Eu também sou uma esportista, já sonhei estar em uma Olimpíada. Sei o quanto é difícil, a gente treina 8 horas por dia.
E eu imagino que tenha sido assim muito difícil ter uma destruição do sonho de ganhar a medalha de ouro. Estava lá correndo, alguém veio, te atacou e foi questões de segundos. Isso é uma destruição de um sonho de anos, longos anos, não é fácil. Eu queria entender qual que foi a sua motivação, após ter um sonho destruído, de conseguir ajudar outras pessoas, que simplesmente isso não é simples, né? Qual que foi, não só a sua motivação, quem que te orientou a conseguir fazer isso e qual o tamanho da sua instituição hoje? I'm also an athlete. I understand what it is to train 8 hours a day, and I understand what you have to go through. So basically what I would like to understand is, where do you find the motivation to keep trying to help other people after losing the dream of the gold and after having that sort of disappointment? Bom, a vida de atleta, um atleta de alto rendimento, você tem que abrir mão de muitas coisas. Abrir mão da família, das coisas que você gosta, para poder conseguir a realização de grande sonho. The life of a high-performing athlete is very difficult. You have to always be making sacrifices of the people you love and the things that you do to get what you want. Realmente não é fácil. E que a maratona é esporte solidário, que muitas vezes você convive somente você e o esporte. So it really isn't easy, and the marathon is a solitary sport, so you're pretty much just living with yourself most of the time. E há momento que você começa a entender pouco mais da vida, entender pouco mais do mundo, e muitas vezes você correndo, você se encontra num comportamento, num exemplo. So there comes a time when you're running that you start to understand yourself better, and you also start to understand the world better, and that starts to change your behavior, and that starts to change your perception. E ter a reação que eu tive diante daquela situação do incidente nos Jogos de Atenas, eu acho que a vida me preparou para aquele momento. Eu acho que toda aquela dificuldade, todos os obstáculos que eu convivi ao longo da minha carreira, me deram uma condição extra para que eu pudesse lidar com essa situação. So the reaction that I had after that incident in the Olympics, it came from an overall context of my life. I think everything that I have lived through and everything that I have overcome had led me to prepare for that moment and to deal with that moment. E que num momento tão difícil como aquele, não tem como você planejar uma reação. Realmente foi algo que foi muito meu mesmo. And for a moment like that, you really don't have time to actually prepare a reaction. So it was something that just comes naturally, and it's something that naturally came from me. Anderley, muito obrigada. Para mim, você sim é herói. E é muito bonita toda essa sua humildade. Obrigada. Obrigado. She said, thank you, and to me, you are a hero. Hi, good morning, everyone. I'm Renata, and I live in Rio. So, switching to Portuguese. Oi, Vanderlei. Estou muito feliz de chegar aqui e poder ouvir a sua história e saber que você hoje está podendo compartilhar sobre toda a sua inspiração, não só com brasileiros e com pessoas do mundo todo. Então, falando pouco do que ela disse sobre heróis, sim, você é grande modelo, tanto para ex-atletas de ver que é possível ter uma outra história de sucesso, como você está construindo agora. E eu queria perguntar pouquinho dessa sua nova fase do seu instituto. A gente sabe que, tanto como em países como o Brasil, o nosso país, é muito difícil você trabalhar com filantropia, principalmente em relação a impostos, ações governamentais e pela corrupção, que é dos grandes problemas do nosso país, além da desigualdade social. Então, o que eu queria te perguntar é sobre a relação das instituições com empresas, o que você acha que pode melhorar nesse relacionamento, dessa união ser realmente mais frutífera, e de ações governamentais que, de repente, possam estar te auxiliando nessa jornada, porque realmente é muito difícil construir trabalho e de ter realmente longevidade no Brasil num trabalho como o seu. Ok, então, I'll see if I can get this right. So she said she basically wanted to understand about his new phase concerning the institute.
because she understands it's really hard to work with philanthropy in Brazil because of corruption, because of taxes, because of bureaucracy and politics. Maybe I can help you. Let's share this, please. There's a lot of people that, for example, join this type of event and are fulfilled with energy, and then they come back to their countries, and they like with a lot of barriers of taxes or of corruption. And it's very hard to have a new phase on a career. Like, he was very successful in sports, and now he's building a new career with philanthropy. And how does he feel with the relationship with companies and with even the government to have like a successful institute that could really help and to work with along the years? Because most of the time people are very happy and energy to do something, and then they struggle with years and then stop. So. Okay, Vanderlei. Acho que o mais importante é, para mim é o meu grande propósito. Nós do Instituto hoje atendemos 220, 230 crianças. To me, what's most important is again my purpose. Today in the Institute we have up to around 200, 220 children. E hoje encontramos uma grande dificuldade para seguir adiante, para fazer as parcerias junto à lei de incentivo, que é uma lei que existe no Brasil. Realmente, a cada dia a gente tem que matar leão. And I'm having a very hard time making partnerships through the incentive law, which is a law that we have in Brazil that stimulates this kind of connection, and every day is like battling a lion. Mas mesmo diante de todas essas dificuldades, às vezes desanimadoras, e a gente sempre acredita que é possível. E sendo assim, a gente está conseguindo os nossos propósitos. E tenho usado, de uma certa forma, de todo o meu prestígio para fazer com que realmente a gente possa agregar mais valores para a nossa instituição, com parcerias com novas empresas. But through my purpose, we keep going. So I have especially tried to use the prestige that I already have in the country to keep fighting for those rights and to keep trying to overcome these obstacles that we have in sustaining the project. There you have it. So all the lessons we've had of the last 2 days, all wrapped up in this one man. Will you thank him and thank Raul Paulo? Thank you. Thank you so much. Obrigado. Thank you so much. Obrigado. Obrigado.